Olá, bombardeiros, sejam bem-vindos a este canal Hiper Mega Foda. Joga seu celular na parede para ajudar fortemente no like. Apenas os mitos se inscrevem no canal. Bom, depois de muito tempo juntando gemas, enfim resolvi gastar todas elas. Comprei umas coisas fodásticas, confira. Vamos comprar umas cartas para garantir minhas vitórias. Vamos comprar esses olhos sedutores para conquistar as bombardeiras. Por mais incrível que pareça, eu não consigo adicionar dois olhos no meu carrinho. Equipe Bomber Friends, melhorem isso, por favor. Vou comprar essas orelhas para ouvir seus gritos quando eu te bombardear. O Natal vai chegar e vou precisar de um cachecol para me proteger do frio. Vou comprar este traje porque acho ele legal. Vou comprar essa bomba elétrica para fritar sua carne nas arenas. E por último, vamos comprar esta provocação porque vai ser com ela que irei dançar na sua cova. Agora vamos comprar umas saudações para que assim nossa conta fique mais fodástica. Enfim, vamos comprar os pacotes. O primeiro vai ser o de verão. Agora tenho as roupas que sempre quis. Lembrando que não são as skills que irá fazer você jogar bem. Tudo na vida depende de você e de quanto você quer conquistar. Construa seu jardim e não olhe para o jardim do vizinho. Chefe, não esqueça do novo parceiro do canal. Quero apresentar o mais novo membro da gangue. Passa no canal desse mito, é o mais novo parceiro do canal Hakai23. Papai ama você, seus lindos.